Eu começo por realçar a presença na nossa sala do excelentíssimo Sr. Ministro do Ensino Superior, a quem peço uma salva de palmas. De seguida, vou passar a palavra à professora Sofia Franco para apresentar o seu trabalho. Boa tarde a todos. Gostava de começar por agradecer a hospitalidade que têm tido para me apresentar aqui na Universidade e gostava hoje de partilhar com vocês um pouco qual tem sido a experiência internacional em termos de papel da regulamentação no desenvolvimento urbano, em particular em países com economias em transição. E, portanto, gostaria primeiro de dar um pouquinho a motivação que está por trás de muitas das regulamentações urbanas que existem nas cidades. Basicamente, a organização espacial das cidades tem sido uma preocupação constante para os planeadores urbanos em todas as cidades do mundo e há uma razão em particular porque isso acontece, porque tem a ver, porque muitas vezes a organização espacial das cidades influencia o custo de provisão e manutenção das infraestruturas básicas e dos transportes, tem influência também no próprio custo da habitação e também no meio ambiente e, portanto, torna-se muito importante perceber qual é que é realmente o papel das forças de mercado, nomeadamente procura e oferta, bem como a regulamentação e os investimentos em infraestrutura que têm no crescimento e organização espacial das cidades. Outra das noções que eu gostaria de deixar aqui bem clara é que a existência e a expansão de um setor informal urbano não é uma falha de mercado. Ele existe porque o mercado formal não funciona. E, portanto, se o mercado formal não funciona, é preciso perceber porque é que o mercado formal não funciona, não é? E tentar resolver. Exemplos, eu tenho aqui, há muito mais, não é? Podia estar aqui a falar de vários exemplos, mas eu tenho aqui alguns que eu achei que era interessante partilhar com vocês hoje, que é o caso de Tirana, capital da Albânia, e também de duas cidades da Índia, Mumbai e Nova Delhi. E passo a explicar, vou começar a falar um bocadinho em maior pormenor sobre a experiência da Albânia. A Albânia é muitas vezes usada, sobretudo agora, como um exemplo de introdução do setor formal, do setor informal no setor formal. E deixem-me só falar um bocadinho sobre qual é que foi o processo de urbanização da Albânia desde a década de 90, que foi a altura em que houve a transição de uma economia, pronto, um sistema comunista para uma economia de mercado, portanto, uma economia dirigida para uma economia de mercado, e qual é que foi esse processo de urbanização. Basicamente, o que aconteceu foi que durante o primeiro regime, o regime de economia dirigida, havia grandes restrições à mobilidade da população no país. E isso fez com que muitas das pessoas que gostassem de ter vindo para as cidades não pudessem fazer. Portanto, quando se fez essa transição, houve uma explosão de crescimento populacional nas cidades, nas áreas urbanas, na Albânia. E o problema é que essas cidades não estavam preparadas para, de repente, lidarem com uma migração em massa de pessoas das zonas rurais para as zonas urbanas. E, portanto, as pessoas tinham que viver em algum lado, não é? Tinham que ser alojadas e, portanto, houve o desenvolvimento, no início da década de 90, de um setor informal, que foi espantâneo, mas completamente caótico. Porquê? Porque não havia qualquer tipo de regulamentação desse setor, nem intervenção do governamental e, portanto, o que se viu foi a emergência de um setor informal cujo objetivo foi dar alojamento a essas pessoas que vinham das zonas rurais para as zonas urbanas. Primeiro, é muito importante que haja regulamento, que as regulamentações primeiro sejam tailor-made. O que é que eu quero dizer com isso? Sejam talhadas às necessidades específicas dos países. Ou seja, olhar para um país e dizer assim, ah, este país está a fazer esta política, está a resultar em termos de crescimento urbano, portanto vou fazer o mesmo no meu país, não é a solução. Por exemplo, um exemplo típico é as fronteiras de crescimento urbano, ou chamadas os GBs nos Estados Unidos, que o objetivo é precisamente controlar o problema do urban sprawl, mas chegou-se à conclusão que não se está a controlar o problema do urban sprawl. Porquê? Porque se eu puser uma cintura à volta das cidades e vou asfixiar a cidade a crescer, a população cresce ao longo do tempo, certo? Vai ter que viver em algum lado. Portanto, se não consegue crescer ali naquela cintura que eu estou a fazer, o que é que elas vão fazer? Vai saltar. Então, o que isso leva é outro tipo de desenvolvimento que é altamente ineficiente, que é um desenvolvimento no espaço que não é contigo. Portanto, é importante nós vermos o que é que os outros estão a fazer, tirar as lições, mas depois também é preciso pôr-lhe um contexto. Será que isso é adequado para mim ou não? Segundo, é preciso que haja revisões da regulamentação. Não é possível que regulamentações que serviam um determinado objetivo há 50 anos atrás continuam a satisfazer esse objetivo agora. Porquê? Porque as necessidades do mercado alteram-se no tempo.
E, portanto, é preciso que haja revisões e adaptações das próprias políticas. E, finalmente, infraestruturas é muito importante. É possível, através de uma boa conexão entre as infraestruturas de transporte e o planeamento do solo, fazer uma melhor gestão da própria cidade. Porquê? Porque vocês precisam ver que a economia urbana é o resultado da interligação de mercados. Portanto, só olhar para o mercado imobiliário não é suficiente, porque estas pessoas têm que trabalhar. Portanto, é preciso pensar no mercado de trabalho, no mercado de habitação, no mercado da terra, e é preciso ver que há spillovers, ou seja, há efeitos de contagem entre os diferentes mercados. Daí a necessidade de se ter uma visão mais global em termos de antecipação dos impactos das políticas e não ter só uma visão muito redutiva a um determinado mercado. Pronto, e era isso que eu tinha hoje para partilhar com vocês. Gostaria de falar mais, não posso. E pronto, é tudo.